Começam amanhã as inscrições para o ProUni, que concede bolsas de estudo em universidades particulares. E para quem está tentando uma vaga em universidades públicas, saiu hoje o resultado do SISU. Veja também, pacientes com hepatite C vão contar com um novo tratamento pelo SUS. Medicação tem 90% de taxa de cura. E ainda nesta edição, rodovias vão receber 66 bilhões de reais em novos investimentos do programa de logística. O NBR Notícias começa agora. Olá, boa noite. Começam amanhã as inscrições para o programa Universidades para Todos, ProUni. Nesta edição estão disponíveis 116 mil bolsas de estudo em universidades particulares de todo o país. Fim de semestre para o universitário Paulo Lucas. Ele está no terceiro período da Faculdade de Biologia de uma universidade particular de Brasília. De família humilde, ele explica que não teria condições de pagar as mensalidades do curso, que custam cerca de R$ 1.700. É complicado, porque eu teria que trabalhar um emprego bom, porque a mensalidade não é baixa, e estudar também ao mesmo tempo, que seria muito difícil, porque ocupa muito tempo a universidade. Mesmo só fazendo estágio já é difícil me dedicar, já não durmo direito, sem trabalhando então 8 horas seria difícil. O estudante explica que a solução foi o programa Universidade para Todos, o ProUni, que só no ano passado concedeu 115 mil bolsas de estudo em universidades particulares. Se eu não tivesse conseguido essa bolsa, meus pais não iriam pagar a mensalidade para mim. Aí eu não estaria fazendo faculdade hoje. A partir dessa terça-feira, o ProUni vai disponibilizar outras 116 mil bolsas de estudo parciais, integrais, para quem pretende fazer como Paolo e estudar em uma faculdade particular. Para concorrer a uma das bolsas, o estudante precisa ter tirado, no mínimo, uma média de 450 pontos e também não ter zerado a redação do Exame Nacional do Ensino Médio, o Enem, do ano passado. Para esta edição, são quase 69 mil bolsas integrais e 47 mil parciais. São Paulo, Minas Gerais e Rio Grande do Sul com maior número de ofertas. Para concorrer às bolsas integrais do ProUni, o candidato deve comprovar renda familiar bruta mensal de até um salário mínimo e meio por pessoa. Para as bolsas parciais, que são de 50%, a renda familiar bruta deve ser de até 3 salários mínimos. As inscrições devem ser feitas pela internet no endereço prouni.mec.gov.br. Já está disponível o resultado do Sistema de Seleção Unificada. O SISU oferece vagas em instituições públicas de ensino superior para quem fez o Exame Nacional do Ensino Médio. A segunda edição deste ano teve quase 1 milhão e 200 mil inscritos. A Universidade Federal de Minas Gerais é a mais procurada. As matrículas serão realizadas nos dias 19, 22 e 23 próximos. Mais informações você encontra na página do SISU na internet. O endereço é sisu.mec.gov.br. Estão abertas as inscrições para os prêmios Professores do Brasil e Gestão Escolar. Professores de escolas públicas da educação básica podem se inscrever enviando um relato do trabalho desenvolvido com uma turma. No caso do gestão escolar, podem participar escolas do ensino regular da rede pública. As inscrições para os dois prêmios vão até 14 de setembro. Mais informações na página educadoresdobrasil.org.br. Uma iniciativa que fortalece o turismo regional e prepara as pessoas interessadas em conhecer os processos produtivos de uma indústria. Esse segmento ganha força no país. É o turismo industrial. Este grupo de estudantes veio de Goiânia para uma série de passeios no ABC Paulista, uma região tradicionalmente industrial do estado de São Paulo. São acadêmicos de administração e engenharia que vieram conhecer a rotina, as tecnologias e os modos de produção de fábricas e indústrias. Leonardo tem 27 anos e já visitou mais de 10 indústrias na região. No nosso curso, nós vemos como funcionam as indústrias por dentro e da parte teórica, do ponto de vista acadêmico. E o turismo industrial nos mostra do ponto de vista prático. Nós conseguimos ver
a teoria que aprendemos na universidade sendo aplicada na prática dentro das indústrias e de outros processos onde os engenheiros de produção podem atuar. Isabela já trabalha na área de engenharia de produção. Para a estudante, o passeio é uma oportunidade de entrar em contato com as inovações de grandes empresas que estão no mercado. Agrega conhecimento e é muito importante isso, porque você pode perguntar para as indústrias sobre erros e você pode solucionar na sua cabeça algumas medidas que você pode tomar na sua vida profissional futuramente. As visitas às indústrias são realizadas desde 2013. Grupos de estudantes de vários estados e também de outros países procuram os passeios que têm visitas agendadas até junho do ano que vem. Fernando é o coordenador do projeto de turismo industrial na região. Para dar essa identidade, a gente procurou empresas símbolos da cidade e da região, para poder fazer essa parceria. E aí sim começamos a divulgar em feiras, em eventos, por meio de folder, por meio do nosso site de turismo, e as pessoas têm um interesse, há uma carência. O turismo industrial não é uma novidade, nós não inventamos nada, acontece no Brasil, acontece no mundo, porém, numa quantidade de empresas dentro do mesmo município, é uma situação inovadora. Nesses passeios, as empresas são o centro das atenções. Conhecer as unidades produtivas, os processos e suas tecnologias são os destaques do turismo industrial, que vem crescendo aqui no ABC Paulista e também em vários estados do país. Com a diversidade econômica desse país, existem empresas de grande porte em muitos dos estados brasileiros. E em todos eles há a possibilidade de se desenvolver o turismo industrial. Edgar é um dos diretores de uma indústria de plásticos que abre as portas para os visitantes do projeto. Para ele, a iniciativa ajuda a movimentar toda a cadeia turística da região. As pessoas vêm para o turismo industrial e também deixam determinados valores na cidade, porque frequentam restaurantes, bares, hotéis e movimentam a economia da cidade. Pacientes com hepatite C vão ter acesso a um novo tratamento pelo SUS ainda este ano. A medicação tem uma taxa de cura de 90%. A duração do tratamento cai de 48 semanas para 12. Cerca de 500 milhões de reais vão ser investidos no primeiro ano, o suficiente para atender 15 mil pacientes. O Brasil é um dos primeiros países a adotar a nova tecnologia na rede pública de saúde com acesso gratuito. A hepatite C é transmitida pela transfusão de sangue, compartilhamento de seringas, alicates de unha, agulhas para tatuagens e piercings. Durante todo o mês está sendo realizada a campanha Junho Vermelho para incentivar a doação de sangue no país. E nesse domingo foi celebrado o Dia Mundial de Doação de Sangue. A data foi criada pela Organização Mundial de Saúde para lembrar as pessoas que essa prática pode salvar vidas. Em Brasília, o Hemocentro organizou uma campanha solidária. Essas pessoas acordaram cedo para comemorar o Dia Mundial de Doação de Sangue. Todas elas são doadoras e se uniram numa caminhada para lembrar da importância desse gesto. 1,6% da população brasileira é doadora de sangue. Esse número está dentro do recomendado pela Organização Mundial de Saúde. Atualmente, existem 530 unidades de coleta de sangue espalhadas em todo o Brasil, prontas para receber a doação de pessoas como essas. Thiago Araújo doou pela primeira vez na adolescência. Hoje tem 34 anos e segue praticando esse gesto. Sabe por quê? Para a gente não custa nada. E para uma pessoa, para alguém, pode custar muito. Literalmente uma vida. Já o professor Wellington Modesto era militar quando fez sua primeira doação, 16 anos atrás. Depois disso, tomou gosto em fazer bem ao próximo. Daí pra frente, sempre quis ajudar o próximo e achei que dessa maneira, né, doando sangue, é uma questão muito boa, né? Para doar sangue, é preciso estar em boas condições de saúde, ter entre 16 e 69 anos, pesar pelo menos 50 quilos e estar descansado e bem alimentado, além de ter em mãos um documento original com foto. A presidente da Fundação Hemocentro de Brasília, Miris Cajon, garante que doar sangue só traz benefícios para o doador e salva a vida de quem recebe. A doação de sangue, ela não traz nenhum malefício à saúde. Pelo contrário, nós estimulamos que as pessoas que tenham boa saúde façam esse ato de amor, de doar sangue.
A Polícia Federal cumpriu hoje 16 dos 20 mandados de prisão para desarticular organização criminosa envolvida em narcotráfico internacional e lavagem de dinheiro. A operação, chamada Ferrari, também fez o bloqueio em 30 contas correntes e apreensão de mais de 100 veículos. Durante as investigações, foram identificadas a compra de imóveis, lanchas e veículos de luxo. O patrimônio avaliado da organização criminosa ultrapassa 40 milhões de reais. As rodovias também vão receber novos investimentos. São cerca de 66 bilhões de reais. Além de trazer mais melhorias, conforto e segurança para as pessoas, a ideia é facilitar o escoamento da produção agrícola e industrial. Na nova etapa, serão leiloados quase 7 mil quilômetros de estradas federais. 4 trechos de rodovias, que passam por 7 estados, serão concedidos para iniciativa privada ainda este ano. São eles o caminho que liga a cidade de Lapa, no Paraná, a Chapecó, em Santa Catarina, e a divisa do estado catarinense ao Rio Grande do Sul. O segundo trecho liga Sinop, no Mato Grosso, ao porto de Miritituba, no Pará. Em seguida, a via de ligação entre Rondonópolis, no Mato Grosso, até Goiânia, em Goiás, e o trecho da BR-364, que liga Jataí, em Goiás, até chegar à BR-153, na altura do Triângulo Mineiro. Esse primeiro bloco soma 2.603 quilômetros. O total do investimento, adicionando o leilão da ponte Rio-Niterói, que já foi realizado este ano, é de 19 bilhões e 600 milhões de reais. Já no segundo bloco, estão previstas 11 novas concessões. Aqui é o entroncamento entre a BR-101, que na direção do Rio de Janeiro vira Avenida Brasil, com a BR-465, que faz a ligação com São Paulo. Como a gente pode ver, é um trânsito bastante intenso, com muitos caminhões de carga pesada e veículos leves que querem acessar os destinos turísticos do litoral. As duas rodovias fazem parte do novo pacote de concessões à iniciativa privada, que vai acontecer em 2016. As melhorias vão garantir segurança e conforto para quem trafega por aqui. Sebastião é empresário no Rio de Janeiro e utiliza toda semana a BR-101 para ir à região de Angra dos Reis. Essa parte aqui que foi duplicada agora, ela até está boa. Na outra parte, a estrada é muito ruim, muita curva e tem muito engarrafamento. Na volta, é sempre com muito engarrafamento. Rafael, que todo dia utiliza a BR-101 para fazer entregas de produtos de hortifruti e granjeiros, já tem a lista de melhorias que quer ver depois da concessão. Mais sinalização, em alguns trechos de limpeza, um asfalto melhor. Menos buraco, menos remendo. O arco metropolitano, que evita que caminhões de cargas tenham que passar por vias urbanas do Rio de Janeiro para acessar a Baixada Fluminense, também está entre as concessões de 2016. O caminhoneiro Jorge sempre utiliza a rodovia para fazer entregas. Ele acha que a concessão vai trazer melhorias. Olha, policiamento, eu sei que vai ser cobrado pedágio, policiamento, posto de gasolina que você possa parar, abastecer, comer alguma coisa, ambulância, que não vejo ambulância lá, se o caso de um acidente acontecer, e temos essa infraestrutura que nós desejamos. Os novos trechos, que serão concedidos em 2016, somam 4.371 quilômetros e passam por 10 estados do país. A expectativa é que o investimento das 11 concessões chegue a mais de 31 bilhões de reais. As concessões, em geral, elas pressupõem uma série de obras. Obras de duplicação, contornos viários, uma série de dispositivos como viadutos, ampliação de pontes, alargamento de pontes e também um serviço constante de manutenção e conservação da rodovia. São grandes os benefícios ao usuário, né? Além de grandes obras, também uma manutenção e serviços constantes de socorro e atendimento. A mudança no cálculo do fator previdenciário aprovado pelo Congresso Nacional no mês passado foi tema de um debate entre o governo e as centrais sindicais. Um cenário sobre a atual previdência foi apresentado e a expectativa é de encontrar alternativas sustentáveis para o sistema. Ao vivo, o repórter Paulo La Sálvia tem os detalhes. Paulo, uma boa noite para você.
Boa noite, Aline, e para todos que nos assistem na TV NBR. Neste encontro aqui no Palácio do Planalto, as centrais sindicais, por intermédio dos ministros que participaram da reunião, fizeram um pedido para a presidenta Dilma Rousseff. O pedido é para que a presidenta Dilma Rousseff não vete a mudança no cálculo do fator previdenciário. Criado em 1999, o fator previdenciário é uma fórmula matemática que reduz o valor do benefício pago para quem se aposenta mais novo. Vamos acompanhar agora uma arte que explica como é o funcionamento do fator previdenciário. Essa redução obedece uma fórmula matemática que leva em conta a idade do beneficiário ao pedir a aposentadoria e a expectativa de sobrevida. Para escapar ao fator e receber a aposentadoria integral, o homem deve se aposentar com 35 anos de contribuição e 65 anos de idade. Já para mulheres, são 30 anos de contribuição e 60 anos de idade para ter o mesmo direito. Com a mudança aprovada pelos parlamentares, passa a valer a fórmula 85-95. Com o novo cálculo, a mulher que somar o tempo de contribuição e a idade e alcançar 85 anos, recebe a aposentadoria integral. Um cenário pode ser o seguinte: 34 anos de contribuição e 51 anos de idade. Já os homens devem combinar entre contribuição e idade 95 anos para a aposentadoria integral. Um possível cenário é esse: 37 anos de contribuição e 58 anos de idade. Segundo o governo, a mudança no cálculo do fator previdenciário, incorporando a fórmula 85-95, compromete a capacidade de pagamento da Previdência Social no futuro. De acordo com o ministro da Previdência Social, Carlos Gabas, essa mudança pode representar um gasto extra, um gasto a mais de 135 bilhões de reais para a Previdência Social até 2030. A Previdência, ela vive de contribuições dos empregados e dos empregadores. Então, este conjunto de contribuições precisa financiar a Previdência Social. Nós estamos apontando que a Previdência tem uma necessidade de financiamento futura muito grande. Ela não sustenta a quantidade de benefícios pelo tempo que eles estão durando. Vou repetir, as pessoas estão vivendo mais, por isso elas precisam permanecer no mercado de trabalho um pouco mais de tempo, ou seja, contribuir mais, senão a conta não fecha. Para valer, o novo cálculo do fator previdenciário precisa ser sancionado pela presidenta Dilma Rousseff até a próxima quarta-feira, 17 de junho. Mas o ministro da Secretaria de Comunicação Social da Presidência da República, Edinho Silva, afirmou que nenhuma decisão ainda foi tomada a esse respeito. A presidenta vai decidir a sua posição em relação à sanção ou veto após o diálogo com as centrais sindicais e também a presidenta Dilma quer dialogar com os líderes do Congresso Nacional. E esta semana deve ser votado o projeto de lei que reduz a desoneração da folha de pagamento. De acordo com o projeto, 56 setores que haviam sido beneficiados com a redução no imposto previdenciário passam a contribuir com até 4,5%. Segundo o ministro da Secretaria de Comunicação Social da Presidência da República, Edinho Silva, o governo espera que o projeto seja aprovado. O governo mantém a sua posição de diálogo com o Congresso Nacional, continua dialogando e espera um resultado positivo desse processo de diálogo e que o projeto seja aprovado, porque ele é importante para que a gente possa concluir, né, o ajuste, né, as iniciativas. Ele faz parte das iniciativas de ajustes que nós estamos fazendo, tanto o ajuste fiscal, que sinaliza, né, condições para que a gente possa retomar o crescimento econômico com sustentabilidade. E na reunião da coordenação política, nesta segunda-feira, um dos temas tratados foi a redução da maioridade penal. Para construir uma alternativa à proposta de emenda à Constituição que prevê a redução da maioridade penal de 18 para 16 anos, o governo tem buscado diálogo. Na semana passada, o ministro da Justiça, José Eduardo Cardoso, se encontrou com o senador José Serra e com o governador do estado de São Paulo, Geraldo Alckmin. Nas reuniões, eles conversaram sobre a redução da maioridade penal. Serra e Alckmin defendem uma alteração no Estatuto da Criança e do Adolescente.
adolescente. A ideia é ampliar o tempo de internação dos menores infratores que cometem crimes hediondos. Na reunião de coordenação política desta segunda-feira, foi defendido o combate à impunidade e endurecimento da pena para adultos que usam adolescentes para ações criminosas. Se a penalidade sobre os adultos ela for mais rigorosa, nós estaremos intimidando a cooptação dos adolescentes para a prática criminosa. E o governo da presidenta Dilma está dialogando com todas as lideranças que queiram construir uma saída para essa questão, inclusive dialogando com o governador Geraldo Alckmin, dialogando com o senador José Serra. Foi depositada hoje a restituição do primeiro lote do imposto de renda. Também receberam contribuintes de lotes residuais entre 2008 e 2014. Mais de 1,5 milhão de pessoas foram atendidas, um total de 2,4 bilhões de reais. Para saber a situação da declaração, o contribuinte deve acessar a página da Receita na internet em receita.fazenda.gov.br ou ligar para o Receita Fone no 146. Esta edição do NBR Notícias fica por aqui. Outros detalhes sobre os serviços e as informações do governo federal no Portal Brasil. Para você, uma boa noite e até amanhã. Continue com a gente aqui na NBR, a TV do governo federal.